aproveitando a tua hora hoje. 36 pontos. Não vê que vamos dar mais motivo pro povo. E muito já falou. Para que recordar? Disputa final. Segura tudo. Tem como dar mais dois volumes no microfone para terminar os trabalhos redondamente aí, por favor? Equipe de som maravilhosa, aumentando isso. Aqui é Mulano, moçada, tá bom demais. Nós vamos aí. É WWB, sonorização com tudo. É Robson de Oliveira, Robson de Oliveira, o Emily. Tudo bem por aí, Emily? Vai terminando, Emily, a festa bonita. Aê, Maria, acompanhando tudo, nem pisca. Gostando demais, abriu. Vambora, final. Olha o gol. Olha o gol. Olha o gol. Companheiro Arthur, Robson de Oliveira, da cidade de Castanheira, Mato Grosso, foi de Muralha, na Celander, adquirindo 88 pontos. Saudade de você, lembrei que me acordava de manhã só pra dizer Johnny!
comentário. E aí, o Robson da cidade de Canaã, Mato Grosso, foi o touro simplão da C. Marcelo, touro adquirindo 72 pontos. Fabiano, Fabiano, é Fabiano com tudo, Fabiano Santana, o ponto de Nova Chabandinha, patrocinando pelo supermercado Celeiro, é supermercado Celeiro ali, é bem pesado, é mais claro, foi bom, é final, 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 disputa final. Obrigado! Uma salva de palmas, uma salva de palmas! Pega o companheiro Acha, do Cabo Guarreiro, 6.36!